Fala galera, sou o Fábio Neves, professor do Boxe Insight. E hoje eu queria falar um pouquinho da nossa aula principal, da nossa aula básica que a gente tem aqui no Boxe, que é uma aula de 60 minutos, no qual abrange pessoas de condicionamento físico mais baixo até um condicionamento físico mais alto, pessoas iniciantes, pessoas avançadas nesse tipo de atividade. A gente mexe com levantamento olímpico, com exercício de ginástica envolvendo peso corporal, e exercícios cardiorrespiratórios, correr, pedalar, pular corda. A junção desses três movimentos dentro de uma aula de 60 minutos é o que a gente faz no nosso dia a dia aí. Gostaria de convidar você que está assistindo esse vídeo para vir fazer uma aula gratuita, uma aula demonstrativa feita especialmente para você. E se você gostar, poder ser nosso aluno, fazer parte dessa família. Valeu! Fala galera, sou o Fábio Neves, professor do Boxe Insight. E eu tô aqui para falar sobre o nosso segundo tipo de aula, que é uma aula mais focada para a parte de mobilidade, para a flexibilidade de cada aluno, para melhorar as deficiências que eles vão achando, que eles vão desenvolvendo no decorrer dessa atividade. É uma aula de 40 minutos, onde o pessoal vai alongar 3, 4 movimentos para a parte superior do corpo e mais 5, 6 movimentos aí, depende do dia, para a parte inferior do corpo, né? Para melhorar o agachamento, para melhorar movimentos de desenvolvimento com peso em cima da cabeça, a musculatura, né? A gente vai treinando aí na nossa semana e o dia que está um pouquinho mais cansado, a gente tem a sala de alongamento para poder dar uma relaxada, uma descansada. E gostaria de falar também que é uma aula gratuita para os alunos do Boxe Insight, tá? Se você quiser fazer parte dessa aula, vem fazer uma aula da gente, com a gente aqui no Boxe. E aí eu te apresento a aula de mobilidade também, acho que você vai gostar. Valeu! E aí pessoal, sou o Fábio Neves, professor do Boxe Insight. Gostaria de falar hoje sobre a nossa terceira aula, nossa modalidade de aula. Essa aula é a aula de performance, ela trabalha com movimentos mais avançados dentro do Boxe, né? Então movimentos de LPO, agachamentos, movimentos ginásticos. Isso para quem quer melhorar o seu treino no dia a dia aqui dentro, para quem quer encarar uma competição, né? A competição tem algumas demandas aí que a gente precisa abordar elas de forma diferente do que do treino normal. Então essa aula veio para poder preencher essa lacuna, né? E conseguir fazer os nossos alunos evoluir cada vez mais. Se você está vendo esse vídeo e quer vir fazer uma aula, quer conhecer o Boxe, é só me mandar uma mensagem que a gente combina certinho lá pelo Instagram, pelo Facebook. Fala galera, sou o Fábio Neves do Boxe Insight. Gostaria de convidar você que está vendo o vídeo para vir fazer uma aula aqui com a gente no Boxe, é uma aula gratuita. Vem para cá!